gente, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos fazendo um passeio diferente, nós estamos indo para o litoral sul de São Paulo e eu vou mostrar tudo para vocês. Optamos pela rodovia dos imigrantes, que é uma rodovia que eu gosto bastante, porque em alguns trechos ela é duplicada, ela é bem sinalizada, tem os túneis bem sinalizados também. Então a gente vai passar pela Praia Grande, pela Praia Canto do Forte, pela Praia de São Vicente e finalizando em Santos. E eu vou mostrar tudo para vocês, espero que vocês gostem. Galera, lembrando que esse vídeo foi gravado antes do lockdown nas praias. Nesse dia estava liberado o acesso às praias. Esse túnel que a gente tá pegando é pela Imigrantes, né?
sabadão já tá bem cheio.